Eu estou lá, não estou? Tá bom. Gostou do silêncio? Stay. O Red vai ser das frias. Não, é que às vezes aparece-me com cara de My happy, happy guy. Oh, just a happy, happy, happy guy. Oh, just a look at that, a happy. Oh, the happy dog. Oh, just a happy, happy, happy. Mas eu vou abrir o peito. Ganha sempre. Que yo empecé a facturar, porque yo tampoco voy a ir a trabajar a un supermercado, o sea, no hay forma, ¿me entendés? Porque él no me crió para eso. Thank you.